Alô, Maricá! Eu sou Manuel Carvalho. Nas imagens, Wesley Martins. Este é o programa Visão Cultural. E nesta segunda-feira, o sensacional, o mágico, a voz maravilhosa de Lalinha. Salve, salve, Manuel. Salve, TVI. Tamo junto, é nóis. Lalinha, obrigado por ter tirado esse tempo para conversar com a gente. Eu vou te pedir para falar um pouquinho da sua chegada ao Rio de Janeiro. Rapaz, é um pouquinho? Um pouquinho. Então, eu peguei uma águia branca lá, onde tem lá, chamada Águia Branca, me despachou aqui no Rio, 11 de setembro de 2001, no dia que caiu as Torres Gêmeas. Cheguei aqui no Rio de Janeiro com aquele burburinho todo. Fui parar na Lapa, conheci os irmãos lá, morei lá por um tempo. E no mesmo mês, no mesmo ano, eu conheci a minha mulher, com quem eu estou até hoje. E aí, aqui no Rio, começou a minha história na música, sim. Você já chegou aqui com essa ideia de viver da música? Ou foi aqui que você resolveu ser o cantor excepcional que você é? Cara, obrigado pelo excepcional. Essa ideia de viver de música já vem do útero da minha mãe, já. A música já está contida em mim desde os meus antepassados. Eu já nasci já cantando. A primeira visão que eu tive de televisão de música, que já entrou em mim e já me tomou. Então eu nunca fiz nada na minha vida a não ser música. E nem quero também. Seus trabalhos autorais, isso aí é lá desde criancinha, já rabiscava alguma coisa? Mesma coisa, mesmíssima coisa. Eu sou apaixonado por composição, então comecei a compor desde pequeno, desde os 12 anos. E eu fiz uma pergunta para mim mesmo: se eu tenho as minhas músicas, se eu sei compor, para que eu vou ficar cantando música dos outros? Vou cantar minhas músicas. E estou aqui até hoje, cantando as minhas músicas, faço uns covers dos artistas que eu gosto de montão. E não me privo em cantar música dos outros, mas a minha intento mesmo é cantar as minhas músicas. Sempre vai ser. E como funciona essa produção? A letra, a música. Rapaz, esse funcionamento, isso é fácil. Eu não sei como é que funciona. A verdade é o seguinte: eu não faço música, eu não componho. Eu recebo. Me manda, entendeu? Eu sou um privilegiado. E acho que todos os artistas é assim. Mas uns com um ego mais inflado falam que é o pica das galáxias e tal. Eu não, meu irmão. Eu recebo. E recebo com muita satisfação, com muito amor, porque o que eu faço é só emoção. É isso que eu exijo de quem trabalha comigo. Homenagem a Raul Seixas. Como surgiu essa ideia e como funciona isso? Rapaz, essa ideia não surgiu de mim, mas primeiramente eu quero falar que Raul Seixas, para mim, é o maior artista brasileiro e me influenciou em todos os sentidos, no sentido musical, no sentido espiritual, religioso, no sentido filosófico. Para mim, ele é a minha base. E quem teve essa ideia estupenda, adivinha quem teve? Sua esposa. Claro, ideia boa, quem tem é mulher, bom, não tem ideia boa não. A gente só faz, né? Então a minha mulher teve essa ideia de Raul, ela sabe que eu sou apaixonada, ela também é apaixonada por Raul, essa coisa toda. E eu falei, porra, como eu não pensei nisso antes, o cara que me fez o que eu sou, entendeu? E eu achei muito legal e tô muito feliz, a gente já tá tudo, opa, obrigado aí, Galo. E tá abençoando. Tá abençoando. Tô muito feliz. Vai ser agora dia 5 de março, no Esquina do Churrasco. Ingresso R$15, R$50 na mesa. E começa às 21 horas. Obrigado, meu parceiro. E, cara, espero que dê tudo certo. Questão climática, né? Pra não ter que adiar. Mas tô muito feliz com essa homenagem que eu tô fazendo a Raul. Entendeu? E é isso aí, Manuel. Lalinha, a voz que não quer calar, liquidifica doido. Fala pra gente. É muita loucura. Na verdade, nunca parou, né? O mundo é o que é e sempre foi essa loucura toda. E também, vem contando também o outro lado analógico da diversidade musical minha,
entendeu? Que está contida no álbum, e com 11 faixas, e agora a gente está fazendo os vídeos de todas as músicas, já fizemos 7 vídeos com a SC, com a minha amiga Jéssica Vogel. A intenção é completar os 11 vídeos e depois já partir para o próximo projeto, que na verdade são 2 que já estão por vir aí. E estou muito feliz mesmo, já estou vendendo para o Brasil inteiro, graças a Deus. Até fora do Brasil, até aqui fechamento com a NASA, entendeu? Agora tem uma promoção nova aí, comprando o meu álbum, R$50 uma passagem aí para conhecer Marte. Fechamento com a NASA. Marte, o planeta, planeta. Ou os vizinhos de Marte? Não, o planeta. Os vizinhos são meu brother, os vizinhos são de Marte. Eu sou de Vênus. Entendeu? Então é isso aí, o liquidificador com 11 canções e R$50. Dá essa moral aí pra Lalinha. Valeu? Espero que goste. Todo mundo tá gostando. E tamo junto. Junto. Lalinha, muito obrigado. Conversar com você é sempre um prazer, porque você é uma pessoa autêntica, uma pessoa verdadeira. Então isso daí é muito bom pra gente que trabalhamos nesse ramo de cultura. E vou te pedir um favor. Fecha pra gente com uma palhinha? Bom, isso não é um favor, cara. Isso aí é um privilégio pros grandes. Valeu. Sublime é o amor. Fui salvo pelo amor. Assim como você. Inútil eu dei, vencido pelo amor. Você é o melhor de mim entre tudo que eu sou. Eu vejo sua face quando olho pro horizonte. Imagem tão singela. Templo da janela, e no piscar de olhos eu me entrego a você. E no piscar de olhos eu me entrego a você. E no piscar de olhos eu me entrego a você. Me prendo a você. A você, sem piscar. No contido e no não contido. No passado e no futuro. No lembrado e no esquecido. No abraço de um amigo. Na ternura da criança. No compasso. www.tvitaipuassu.com.br e lalinha.oficial no Instagram e lalinha oficial no YouTube. Valeu, Manuel. Valeu. Tamo junto, meu parceiro. Boa. Atrás da câmera aí. Valeu, Wesley. É nóis. Tamo junto. Valeu.